Boas, pessoal! Daqui fala o Zé, mais quem me apetece, sejam bem-vindos a mais uma livestream. Deixem o vosso like, partilhem. Estou aqui há 1 milhão de anos a tentar fazer like, pelo menos. Só agora é que eu consegui. Se vocês não rebaterem com o like, eu desisto. Desisto! Ok, pessoal? Estou a tentar chegar aos 6 segundos. E bora lá. Vamos começar uma época. Aí, pessoal. Aí, aqui. Deixem o vosso like. Eu não deixar like. Vamos aqui. Vamos aqui. Vamos ver aqui o nosso plantão. Vamos fazer, acho. Pessoal. Colombo. Capitão, eu tenho aqui a equipa feita. Bora continuar. Já vou dia 21. Próximo jogo é do Vitor Guimã contra o Vitor Guimarães. Ah, é da Taça da Liga Portuguesa. Próximo jogo. Treinador é a equipa de jogar gelo de casta. Deixa eu ver aqui o meu departamento clínico. Ai, pá, lequeta. O vago, isto. 6 a 7 meses. Arranca isso, ó, Pedro Neto. Cientista, arranca isso. Bora lá, deixa o vosso like. Partilha, bora lá, pá. Bora lá, que vou ter agora um jogo difícil contra a Vitória. Não vou esperar uma vitória. Tá rindo. Ai, vai ser bonito. Eu não sei o que eu vou fazer. Bragança, contrato. Alves. Já quero ir Henrique Alves. Ok, para lá, Estoril, se não subir de divisão, vou ficar. Como é que vai a vida? Ah, vai boa, vai gostosa, é boa. É, mas já de velho, olha aí, olha aí. Ai, Estoril escolheu, né? Toda a gente aceitou, bora lá, toda a gente aceitou. Este cara deve ser bom. Espera lá, pessoal. Contrata o carro que me empodrece, não? Que eu ponho-se mal. Que eu ponho-se mal. Caralho, não sei qual é esse clube. Ponho-se mal. Ah, mas eu não jogo nada. Joga pacotes? Então bora ver. Pesquisa aí, pessoal. Clark, e vê se ele joga pacotes. Vamos. Olha aqui a equipa do mundo. Olha para a equipa do mundo. Não importa bem. Olha o Nuno Bombo. O Nuno Bombo. Isso.
no pombo, o pombista. Olha o pombista. Epá, epá. Eu volto de férias. Ah, pessoal, tudo com pouca gente, pessoal. Amém. Paulo Silva, é o Paulo Silva. Contratado, é, vai contratado. Aí eu sei ter que lá a brilhar. Depois ganho o espanhol. E o Nacional a brilhar, o Aves a brilhar, e o Marítimo aos 94 a brilhar. Portanto, na zona de penalti. Só para avisar, amanhã às 8, a estádio Coimbra da Moto, Ok, pessoal, vai ser um jogaço contra o Académico. Já fiz o estudo de passos, Ferreira. Também o estudo de Tondela. Vai estar sempre ali. Passa Portugal. Estudo o perdão dos penaltis. Foi pedido que viu os números do Bodão para responder. Bem, isto assim vai ser. Isto vai ser. Isto vai ser o número. Este gajo vai ser o número 20. O cheiro é graça, vai ser o pai. Então, vocês querem mandar aí comentários? Estou ficando triste. Para mandar um comentário melhor. Gosto de fazer futebol, é? Assim não olho. É nada, falta lá pessoas. Tá mano. Bora lá. Na cantina, ganhar 3-1. Então, só vou dar um bode na minha mãe aqui. Agora peço desculpa. Aquela cadeira aqui, de não. Essa dúvida portuguesa, vê se tem um suporte. Eu ando aqui vi coisas, vocês querem dar um jeito. São desejados para os três. Eu nem vi nada. Se não está aqui, mudar a moto para mim, viu? Eu estou em praia. Que jogasse! Olha só. Está alucinando, eu sei. Quer saber disto? Não tenho. Ok. Ela! Bilhetes verdadeiros! Ela, olha aqui! Estoril, vitória de Guimarães! Taça da Liga, segunda fase! Terça-feira, 31 de julho de 2018. Inicia às 3 horas. Bilhete 9 euros. Ok. Bora lá, Poju. Se estão a gostar, deixem um likezinho.
Vai, olha, olha. Eu tive aqui uma cena. Alguém não tem escrito. Wesley Dias. Que não está bom, este meu que vai ficar para essa pensão. Vai confirmar. Hoje uma qualidade da live era horrível. E até tá boa. Ui. Jovens. O árbitro por João Pinheiro, primeiro árbitro desta época, sem cartões vermelhos, já um cartão vermelho, não, já um cartão amarelo. Ok, pessoal, esquece. Vou começar o primeiro jogo. Estou a ver quem é, que alguém tocou à porta. Então, seu guarda-redes. Vou colocar os nomes. Cadê? Tá. Vocês vão ver aqui no jogo um bocadinho uns para aí. Mas a vida é assim, pessoal. Um gajo que não tem equipa, fica. Sabe, contratei os jogadores e nós. É assim. Estado da Coimbra da Mota, aqui está a Estado da Coimbra da Mota. Eu me deixo o gosto, que eu vou ser a jogadora chapa para a espetáculo. E Pedro aí também. É o Pedro aí. Bora lá, balneário. Bora lá, Estoril praia. E de ver. É uma vitória. Mano, vejo. Parece. E entra aqui os jogadores no estádio. Atalho aqui dentro da moto, ok? Olá. Já se joga. Atalho dentro da moto, patrão. Passa lá para frente, vai a corrida. Sandro, está lindo. Bora lá, estreio. Todos menos. Se eu souber confirmar, porque não sei se tem isto certo, já, prolongado. Aí tinha isto prolongado. É prolongado. Já é prolongado. Produção, vai voltar a ponta para a baliza, César do Tiago, bota para cima. Ali, Sandro Lima, cabeceia. Já vai mais do guarda-redes. O Vitória Guimarães. Já bate. Gonçalo Santos ganha a bola. Bate para Matheus Cassini. Passa para Cleva. Leva para a bola. Recupera André. Faz o passo para ele. Pode ser o gol do Vitória. Defendeu César! E tira-la fora!
Atenção para uma resposta aqui do Vitória de Guimarães. André, chega para o Dredo, pode ser o cruzamento. É isso que acontece. Bate a Furlan. Furlan vai para não tirar. Davison passa. Tira a defesa do Estoril. Ali Kleber é carregado em falta. Ou não? Vocês querem um comentário? Dizem aí, pessoal. Bora lá, Estoril Praia, bora lá mostrar aqui aos nossos adeptos como é que é jogar aqui no estádio aqui na António com a Mota. Bora lá, Estoril. Bora lá, Estoril. Muito bem, mas vamos ver com mais criatividade. Mas ainda temos menos, como é que se diz? Menos ritmo de jogo. Por isso, não vamos sentir aqui algumas dificuldades, apesar do cara também estar. Faz aqui para todo o campo. É cruzamento todo para o segundo Vitória! Defendeu César! Grande defesa do guarda-redes do Estoril Praia. Era 1-0 para o Vitória, se não fosse assim. É só um minuto extra e vamos para o intervalo. Isto toda a gente percebe. Trabalho no estádio que está na Coimbra da Mota. Para lá, não sei. Ora, é isto que nós queremos e vamos começar já a segunda parte. Passo com o dedo. Hilton está no campo, pois é, é ele. É boa moto, acho. Porque eu comecei a estar distraído e para o Portimonense. Vai a Teixeira, Teixeira, é para dentro, atenção, grande, corta da Hilton, atenção, já batida a bola para a frente. Estourou para ela, agora está no meu lado. Agora ela vai a Vitória. Não, mas agora é o Vitória. Estourou para aí, entrou bem na segunda parte, o Vitória estava a dominar. Sai ali, passo para trás, Sandro Lima, chega para Matheus Cassini, sai o remate, bate contra a defesa do Vitória de Moraes. Atenção, Kleber, joga para trás, joga para o Alisson, Furlan. Furlan está de costas para a baliza do Vitória. O Alisson joga para trás para Gonçalo. Gonçalo faz um passe perfeito. Sandro Lima, ganhou, atenção, Estoril Praia, Kleber, golo! Golo Estoril! Marca Kleber! Assistência de Sandro Lima, que golo! Começa bem este Estoril Praia, não estava à espera deste golo. Estoril estava assim praticamente dominado, agora chance quase de boa oportunidade, manda lá o Douglas Neves, mas é o golo. Estoril a ganhar aqui no estádio a todo o Coimbra da Mota. Se quer este relato especial, é só dizer. Lesão de João Gomes. Está ilusionado. Entra Pedro Queiroz. Entra Pedro Queiroz. Olha a partida. Dezão vai bater Furlan neste livro. Pode bater livre. Pode dar para ali para a Hilton. A Hilton. Pode ser o cruzamento. É isso que faz. Outra para a baliza? Mas foi quase burro. Estourou para já montou. Vai aqui fazer o que eu disse no jogo, não é?
Jogadores muito cansados, não jogar muito bem. Entra Renate. Dadashov. Fica, bate palmas. Até agora, pessoal, nos últimos 85 minutos eu vou pôr o jogo, ok? Mesmo jogo. Jogo completo. Eu só vejo ali, Rafa Soares cheira o cruzamento. Atenção, Vitória, o Asco. Chega para Rafa Soares pode cruzar. Não, joga ali para Dodô. Dodô remata por cima. Outra para baliza para estuprar. Vai já ser batido. Vai bate. Atenção, tira! Grande cortalita de Lima! Lá vai! Cante para o McLever! Pode ser! Não, muito bem, Venâncio! Dodô, Dodô, atenção, Dodô! É muito perigo! Grande corta de Dadashov! Lançamento para o Vitória demais! E aí, foi para já o lançamento. Atenção, Dodô, Dodô. Corte, Kleber. Uma passe de Kleber, de terceiro espaço. Perigoso. Calma aí, pessoal. What the fuck? Calma aí, pessoal. Tem volume? Volume? Adachou, faz cada passo para Kleber. Atenção, Kleber. Sai o cruzamento. E não cruza, Kleber. Vai fazer a última subdivisão. Justo no praia. Sai o Elson. Entra o Gustavo Costa. Sai. Então Zé joga para Dodô. Tudo bem, Dodô. Atenção. Vai o cruzamento. Não dá, não. Vai ser batido. 5 minutos de tempo regulamentar. Vai bater César lá para a frente. É batido para o meio-campo. Otmar ganha a recepção de Rafa Soares. Rafa Soares joga para ninguém, corta Furlan, mas mal recessão de Furlan, deixa, fica para Davison, Davison joga para Vinácio, Davison, atenção, faz um passo, para Dodô,
Aí pode ser o cruzamento, aí se bate e a ponta para canto. É o cruzamento, tira patrão. Muito bem. Não vai lá, Tozé, lançamento. Estou pronto, está jogando muito bem. Mas está para ser dominado, mas está a fazer bem. Gosto de fazer este César. E a falta de Gonçalo, atenção ao livre, vai sair para a área e vai ser perigoso. E golo! Vitória! Marca Matheus Oliveira! Está feito a igualdade aqui no estádio de António Coronado. Cruzamento Teixeira e Oliveira. Sozinho. E Oliveira, quer dizer. Matheus Oliveira. Oliveira, exatamente. Talvez Estoril. Tem que chegar bem, Estoril. Estoril não pode. São já batida, tens a vitória. Se marca, Estoril está eliminado da Taça de Portugal. Tira! João Pedro! Estoril precisa fazer umas mudanças. Não. Não sei quanto é que o primeiro faz. Isso aí. Não é isto qualquer, é isto. Encorajar aqui, pessoal. Isto não pode ser eliminado, né? Tá só, pessoal. Fora de jogo. Lá vai o Estoril. É livre, Estoril. Vai ser batido pelo guarda-redes. César. É batido. Vai, Estoril, mal batido. Não, recupera, patrão. Tá, deixa eu fazer um passo. Já não vai. Os jogadores vão andar. Exatamente. Só que estava fora de jogo, que leva. Passo para Teixeira, atenção à vitória. Vitória, pode ser o cruzamento, bate, tira, que vai do Estoril. Aí a Ailton acelera com o jogo, muito bem, a Ailton. É isso que eu quero, um jogador do Estoril. Passa para Kleber, lá vem, exatamente, Kleber. Nada, chove. Joga para Furlan, é encarregado, e não é nada. Não é nada, vai ter 94 minutos. E agora vai lá, nada, chove. Falta da Dachau. Poderá ser a última oportunidade do jogo. E vai ser para a vitória. Bate, bate, cheira. Que só vitória. Tira, que leva. Está fora de jogo, Venazio. Última chance de encontro. Vai ser batido por César. É batido lá para frente. Isso aí. E vamos para os penaltis. E vamos lá. Ah, já percebi isto.
Vamos para as panelas. Está tudo na decisão dos pés dos jogadores do Estoril e do guarda-redes. Quem vai ser o primeiro a bater? É o Vitória. Acho eu. Vamos para o és Pedro, o primeiro a bater. Penalti. Que é do Estoril Praia. Lá vai João Pedro, árbitro vai à tua, vai autorizar a João Pedro a marcar. A João Pedro falha! Falha, João Pedro! Isto assim não pode ser, isto do Coreia. Podemos estar a um passo, mas é passo de ser eliminado. Agora vai fazer. Se o Tozé falha, volta tudo ao normal, se marga, fica por fora. Tozé é Tozé batido. E lá vai Tozé. Vai com a classe toda. Remata e defende! César! Defende o guarda-redes do Estoril Praia! E Estoril está de volta. Se marcasse o Estoril, tinha que ser obrigado a defender-o. Lá vem o melhor marcador do Estoril de penaltis. Lá vem! Kleber! Kleber? Costuma bater bem? Será que nesta vez vai bater? Ou não vai? Apita o árbitro. Será que lá vai autorizado a bater? Vai partir para a bola! E gol! Do Estoril! Marca Kleber! Primeiro penalti cobrado. Concretizado. Agora vem Matheus Oliveira. Vai bater o penalti do Vitória de Guimarães. Olha ali a Tondonte, o Matheus Oliveira. Isso significa vai correr ali os passinhos. Vai se posicionar César na baliza. Oliveira costuma bater bem os penaltis. Sabem desta vez como um craque. E vai bater e gol! Gol do Vitória! Marca Matheus Oliveira. Está tudo empatado. Vou mudar isto porque isto aqui é muito lento. Vai Ailton, boa morte a bater. Ailton, a partir. É isso. Defende Douglas. Rafa Soares, remata e golo. Golo Vitória. Marca Rafa Soares. Estoril Praia a perder dos penaltis. Nada a chove se falha. Praticamente Estoril está eliminado. Nada a chove, golo. Marca Estoril Praia. Atenção. O Vitória ainda tem dois penaltis. Guarda-redes, basta defender um. Estoril está de volta. Olha lá, César, toda a gente a descer por César, César, vai César, César! E o gol do Vitória! Quase defendeu o César. Isso falha. O praia. Está lá. Nem vai chegar à primeira fase da Taça de Portugal. Vai bater Sandro Lima, vai, vai autorizar a ação Sandro Lima. Sandro, já pita ser árbitro, tem de marcar e agora isto está tudo em mãos de César. Teixeira, eu marco aqui bem. Eu sei que eu marco bem. Toda a gente a torcer. César, César, toda a gente a cantar, César, toda a gente assim, toda a gente a por César, aí vai bater, deixa! Golo Vitória, ganhou Vitória!
E agora vai acontecer? Estruturiu. Vou pensar isto não vai mudar muito. Eu vou tirar aqui umas férias até o primeiro jogo, se vocês vão passar seca. Não, quanto é que é o primeiro jogo? Acho que é aqui. Vamos lá ir. Vamos lá ir, que estúdio! Puta força! Que coisa. O que é? Fala, tu queres pegar tu vê vídeos com um Ruben Amorim, vou ficar porra. O que é já tá? Vamos para o jogo de todos. Vamos ter um jogo difícil. Controle veremos. Só estou aqui ver aqui um vídeo. Estou aqui, está quase acabar. E fogo, eu vou tentar aqui. Fogo. Isto é vista seca, pessoal. Eu tenho essa.
E acaba com a mão também. Ai, pessoal, um bocadinho. Ficar aqui horas. Like. Olá. Tem duas pessoas a seguir. Já tenho dois likes. Já tenho mais uma pessoa a seguir. Ah, agora só tenho mais uma. Eu vou sair. Dizer quem está aí. Não tenho outra amigável. Duas pessoas ao lá ver esta televisão. Lá vai, dando aqui para todos aqui, estou lá. Estamos aqui no estado com o contato com o meu nome. Lá vai Ribeiro, dando corte de furo. Lá o alemão, fala, já está o Zé. Só que o jogo do Zé não. Aí, aí, Hilton. Agora o que ganhou um Zé com um golo crítico. Furlan, sai o cruzamento. Kleber, golo! Kleber, marca com uma assistência do Rafael Furlan. Estou só a segunda. A minha informação está a ser.
varanda do Leva. 5 minutos. Lá vai ali outra com uma velocidade de jogo extraordinária com um retorno. Não é que ver? Aí, corta ali, furla, pode sair o defender com ele. Vai sair para o tempo de campo. Aberto o pé de caió. Queiroz. O maluco vai perder 1-0. Atenção, alemão. Se ela ganhar 1-0, toda a gente agora ganha 1-0. Toda a gente. Bruno Costa. Opa, B. Toma. João Pica. A toda a gente ganha muito cedo. Estoura o que pode ser agora. Empate! Estado do Malacão. 1-0 na caneca contra o Sporting. Olha. Ele cai para o quarto lugar. Que passa ali para o Sandro Lima. Gol do Estoril Pereira. Marca Sandro Lima. Assistência de Rafael Furlan. Anda a jogar muito. Estoril sabe jogar para o primeiro. Quer dizer que o Estoril anda aí marca muito. Já vai. Que exibição. Espetacular desta equipa. Vou ficar de lá. E gol da Académica, está a dizer também. Isso não cai para o segundo lugar, e a Académica é primeiro. Ailton, cruzamento, Furlan! Ai, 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 esse Furlan vai ser o meio do jogo. Agora está certo. É bater Pedro Queiroz. Cruzamento ali para o segundo posto. Sai Furlan quase. Fazer, está ali sozinho com o Pedro Pedro. Grande corte. Você ali a bandeira nada. Tira Bulgária. Oliveira. E o empate da Mafra. Vinícius. Oliveira. Paraíba. Remata. Grande defesa de César. Pega a bola. Só para mostrar mais qualidade. Este guarda-redes do clube. Mas o guarda-redes estava previsto para a época, era o Igor. Wals cruza, Kleber, chama para Kleber. Chama para o Wals, o Wals não vai cruzar, vai cruzar. Eu disse o Mafra. Eu posso ver me enganar, pô. E pata do Braga. O Euroca a ganhar 2-0. E Famalicão a dar reviravolta. O Sol lembra. Chega ali para Pedro Queiroz. Vai ser o cruzamento. Tira ali para o Oliveirense. Ligarem, jogar para o Furlan, Furlan, para o patrão, patrão, para o Furlan, Furlan para o patrão. Que defesa! Que defesa de Coelho! Era o 3-0, se não fosse essa defesa. Nossa, não vai bater. Já vai bater aí. Vai lá, Coelho, agarra. Aí vai esperar pelo intervalo. Não vai no jogo.
Urla, patrão, urla, patrão, leva, urla, vai ali pela esquerda, pode ser cruzamento, certo? Para o sol, para vai. Posso andar a bater para o tapete de canto, Sandro Lima, bate a porta. Da barra. Alemão, alemão, corre para caraças, este que é um jogador. Cadê o Olivarense? Pode ser o cruzamento e bate. Grande equipa, acho que é bem organizada. Contrário da equipa do Olivarense. Alemão. Vira Gonçalo Santos. Parece ganhar 1-0 ao Paços de Ferreira, que surpreende aqui no primeiro jogo. Era uma equipa muito forte, mostrou o Praia. Ação a Fanti, Fanti Júnior. Corte, Pedro Queiroz e remata. Ficou longe. Um centímetro, milímetro. Baliza de César. Mal batida, espeta para baliza. Mas não posso também. O Lima. Ailton Dead Boy Motte. Foi ali, Ailton. Que belo cruzamento. Kleber Golo! Estúdio! Assistência de Ailton Boy Motte! Cagou! Já já posto no por aí, vai só. Ok. Estúdio. Vai ganhar. E Kleber. Agora é o homem do jogo. Atenção, vai bater Oliveira. Defendeu e o golo! Mas fora de jogo. É anulado o golo do Oliveirense. E está mesmo fora de jogo, sem dúvida. O Viseu ganhou na Braga. É bem cá, divisa. Suporte. E a Académica ganha 3-0. E a Académica em primeiro? Acho que não. E agora cai aqui os ritmos de jogo. Parando bola aí para ele, tem boa morte. Cai o cruzamento, Kleber defende. É batido, muito bem. Fulham, Kleber pode ser isolado. Aí o cruzamento. Eu e Kleber. Olha. Bora lá, pessoal, estou praia. Bora lá, patrão, Alson. Pedro Queiroz, pode ser cruzamento. Ailton! Cruzamento! Não vai ali ninguém. Não percebi. Por lá. Quando é que eu estou acabando de fazer live? Night, 10.
Vocês quiserem. Anda, defesa de César. Bora lá, Oliveira. Bora. Ah, foi um bocadinho estranho. Ah, gente. E acaba o jogo. Oi. A boca bora lá. Para de ter-me pescado. Mas só vou pagar isso.